Olha aí, pessoal, vamos relembrar aqui os tempos antigos aí, né? A tradição aqui de Minas Gerais. É a fogueira de São João, 23 aqui de junho, é isso mesmo? É, fogueira aqui. Edilson fez a fogueira. Vamos relembrar aqui, matar a saudade aqui daqueles tempos lá que tinha fogueira e tinha movimento, né? Hoje não tem mais. É, o pessoal tá aqui, ó, quase ninguém, respeitando aí, pode ter tumulto, mas é tradição, nem que for um pouquinho aqui da lembrança aqui da fogueira de São João. É isso mesmo. Aqui as crianças aqui soltando uns fogos aqui. É isso aí. Antigamente era fogueira. O pessoal tá soltando bomba aqui, eu quase levei um tiro de bomba, né? É isso mesmo, essa casinha aqui era a antiga casinha do meu pai, quando ele era vivo ainda, morava aí. Aí tá fechada, hoje minha mãe mora nessa, tudo escuro. É a fogueira de São João, norte de Minas, é isso mesmo. É isso aí, pessoal. Deixa o like no vídeo, se inscreva no canal se for novo por aqui. Agradeço a todos. É isso aí, o movimento a gente faz desde que dá, né? Não pode, mas as crianças aqui ficam brincando. É isso mesmo. Hoje é 23/6, né? 6, 2021. Valeu, meus amigos. Uma pequena lembrança aqui, né? Pra matar a saudade aí de muitos aí que já fizeram muita fogueira aqui na região. Hoje em dia não tá tendo mais, não tem muito mais, não tá podendo fazer. Fazia bastante na igreja. Agora já não tem. Então, fica registrado aqui, pessoal. Quer falar alguma coisa aí, meu amigo? O Edilson não quer falar? Então é isso aí. Vou deixar o pessoal comemorar aqui e encerrar esse vídeo. Valeu, pessoal. Mais um vídeo aqui, simples para o meu canal aí, Borges. Valeu. Muito obrigado a todos.